Área de aquecimento versus Adão Carlos, Marcelo Pedro. O Evelyn Bruno, Orleans Tins versus Adão Carlos, Marcelo Pedro. Área de aquecimento para equipar. Categoria 69.900. Wallace Iago, Iron Fight versus Matheus Kezuka, TFT. Adalberto Ramos, Coliseu Team versus Douglas Henrique. Carlos Eduardo versus Paulo Ricardo, equipe Crispim. Área de aquecimento. Atenção, proprietário do Renault Vermelho, HIX7815, comparecer ao seu veículo, por favor. Atenção, proprietário do Renault Vermelho, placa HIX7815, comparecer ao seu veículo, por favor. Atenção, atletas do kickboxing, modalidade full contact, categoria 86 quilos, Reginaldo Alves, Elite Kickboxing versus Vinícius Calazans, Elite Kickboxing, comparecer à área de aquecimento. Senhoras e senhores, muito boa tarde. Daremos início agora ao MMA Amador. Obrigado, Fabão. Seja bem-vindo mais uma vez à Federação de MMA de Minas Gerais. A federação que mais cresce no Brasil. A primeira determinação da federação é o respeito total à integridade física dos senhores atletas. Até este momento nós não tivemos nenhum problema de saúde, graças ao profissionalismo dos senhores atletas, treinadores, e graças a Deus também que está ajudando a gente aqui. Mas, doutores, equipe médica e enfermeiras, favor posicionar a ambulância junto a essa área nobre determinada, área nobre de lutas, doutor Jairo Rodrigues. Atenção, cuidado para quem está no corredor central para o movimento da ambulância, por favor. Senhores motoristas, está autorizada a entrada da ambulância. Um bom combate, Fabão!
Aí são atletas do kickboxing. Caon Rules, 71 quilos. Fabrício Silva, AB Fight Team, versus Júlio César, Denis Team. Comparecer à área de aquecimento. Gilson. Atenção para o esclarecimento. A área VIP do evento da noite não